Nosso Decore traz agora um projeto maravilhoso do escritório SKF Arquitetura com o oferecimento de Castelo Móveis e Decorações. Com os arquitetos Tauana e João Vitor agora aqui com a gente. Gente, parabéns! Projeto maravilhoso. Quer dizer que aqui então a gente tem uma mescla de clássico, de contemporâneo, de moderno. E o que faz o link entre tudo isso são as cores, é isso? A gente, na verdade, uma coisa interessante falar, Lelinha, é que o pessoal tem muita dúvida da mistura de metais. Então a gente até recebeu bastante mensagem no Instagram perguntando isso. A gente misturou o cromado com o dourado, com o metal champanhe. Todo mundo tem bastante dúvida disso. E tudo isso remete ao clássico, ao novo clássico. Porque, na verdade, o neoclássico não usa o cromado. Então a gente já trouxe isso para o projeto. Que legal, quer dizer, o dourado ele é mais clássico. É, ele é mais neoclássico. O cromado já é um novo clássico. E aqui, tudo isso nasceu então do briefing, que foi ali que vocês entenderam que vocês precisavam então de muitos cômodos. Sim, uma coisa interessante a gente falar é que ela queria, como ela recebe muito, ela queria que a gente tivesse privacidade no andar inferior. Então aqui no andar inferior tá o ambiente integrado, que é a sala de estar, que recebe as visitas, o jantar, o gourmet e a suíte de hóspedes. E no andar de cima, a gente já trabalhou a área mais privativa. Então tá o home office, a sala de TV, que é dos moradores, uma sala mais íntima, e as suítes dos filhos e a suíte master do casal, que também tem um toque clássico lindo lá, que é uma bombê que vocês vão amar ver. E eu aproveito, já que você está falando dos quartos, para trazer mais uma dica para vocês. É tudo Castelo Móveis e Decorações. Porque a gente fala muito de living e às vezes os quartos eles ficam meio esquecidos. E olha o resultado dessa ambientação que vocês fizeram, que ficou maravilhoso. Quer dizer, na hora que vocês fazem uma casa, que vocês compõem um projeto, tudo, existe uma comunicação entre o todo. Desde o living até o piso superior, até os quartos, a questão tanto da arquitetura como da ambientação, da paleta de cores, da escolha dos móveis, tá tudo interligado, gente. Com certeza, é muito importante isso, inclusive. Às vezes você entra num imóvel e a sala não faz link com a área pessoal da casa. Quando você tem um decorador, isso já não acontece. A gente tem uma proposta, um estilo, uma ambientação que é um conceito para a casa inteira, tanto a parte de visitas quanto a área comum dos proprietários. É um todo, com certeza. A gente ajuda em cada etapa. Inclusive, a gente foi inúmeras vezes a Castelo, junto com a cliente, sem a cliente, escolhemos tecidos. Até decorações a gente escolheu lá. Todas as pecinhas assim se encaixam perfeitamente. É isso aí, parabéns mais uma vez pelo projeto maravilhoso. E a Castelo Móveis e Decorações, que traz tudo para você mudar o seu ambiente.